ser equilibrados tem tudo a ver com maturidade. Por que tem tudo a ver com maturidade? Para você ser equilibrado, você tem que ter um olhar bom das coisas. Isso é maturidade. O equilíbrio a gente vai conseguindo se equilibrar durante, vamos dizer, as nossas vivências. E maturidade também. Você vai amadurecendo. Acontece alguma coisa, você tem, né, uma maturidade no olhar. Você fala assim, o que você acha? Você fala assim, não sei. Porque maturidade tem tudo a ver com silêncio. Não é a teoria do acho. Não, sabe o que eu acho? A gente sempre é assim, né? Sabe o que eu acho? Eu acho isso. Aí a outra pessoa fala assim, sabe o que eu acho? Quer dizer, a gente vive de achômetro. A gente acha. A pessoa madura, que tem um olhar mais amplo, que é equilibrado, que está se equilibrando, tem um acontecimento, a pessoa olha só, a pessoa fica quieta, calma. A pessoa está se harmonizando para depois falar alguma coisa. Porque, minha gente, você já percebeu? Quando nós estamos num sofrimento, nós ficamos tão fechados nesse sofrimento, tão apegados no sofrimento, isso acontece muito com, não só com nós encarnados, mas os desencarnados também. Do tipo, ah, eu quero isso, eu quero isso. A pessoa fica tão focada no sofrimento que ela não abre a visão, ela não tem uma consciência ampla. Às vezes, quando nós estamos conversando com algum obsessor, algum irmão que necessita, nós falamos assim para ele, mas você está percebendo que você faz 100 anos que você está aí e a pessoa não quer nem saber, porque a pessoa está focada no sofrimento. Ela só enxerga o sofrimento dela. Ela não para para refletir. Ela está fechada no sofrimento. Então, quando a pessoa está nervosa, está num momento difícil, você precisa ter muito cuidado em conversar com a pessoa, em falar com a pessoa, porque a pessoa está focada naquele sofrimento, naquele processo. Muitas vezes o silêncio é a melhor coisa. Né? Então, a maturidade tem muito a ver com o silêncio, não tem a ver com a teoria do achômetro. A maturidade tem muito a ver com um olhar mais amplo, né? De uma consciência maior. Então, nós precisamos tomar cuidado, de repente. E o equilíbrio é maturidade, é ampliar nosso olhar para as coisas boas. Né? Não é assim? É, o equilíbrio é quando acontece alguma coisa, você, pera um pouco, tem um, não, tem um lado positivo, ou seja, você está ampliando o olhar, você não entra no desespero, você não coloca a palavra ofensiva, que magoa, desequilibrante, xinga, na frente, não, você tem equilíbrio, você tem o que nós chamamos de sensatez, você é maduro, você é madura, né? Do tipo, e é interessante que o olhar que eu tenho é diferente do olhar que você tem. Olha que interessante, eu me desiludo, você também se desilude, só que a minha desilusão, eu vou reagir de uma forma, e a sua desilusão, você vai reagir de outra, né? E assim, mas olha que o importante, nós podemos ter maturidade, nós podemos ter equilíbrio. E como eu já falei, maturidade tem muito a ver com silêncio, né? Dessa teoria de saber, sabe o que eu acho? Não, o equilíbrio, né, a maturidade tem a ver com harmonia, com sensatez, com segurança emocional, com estabilidade mental. Né? Você tem uma consciência de que tudo sai de você e volta para você. Quando você começa com essa consciência, né, você começa a ficar preocupado com quem? Com você. Preocupado não é não dormir. Não, mas você tem essa consciência. Espera um pouco. Se tudo que sai de mim volta para mim, eu vou começar a viver com sensatez. Eu vou começar a viver com consciência. Eu vou começar a ter uma estabilidade, uma harmonia.
Porque isso que sai de mim volta para mim, mesmo estando no problema certo. Chico dizia, Chico Xavier, ele dizia assim, que nós temos que manter o nosso equilíbrio, mesmo sabendo que os desafios são inúmeros ao longo do caminho. Então, eu, você, nós estamos vivendo um momento difícil, né? Nós vamos ter problemas, sim, mas nós temos que manter a sensatez, a calma.